Carol, Sai daí, ô caralho. Rapaz, a Drica tá ficando meio revoltada, hein? Mano, isso aqui é o quê? Eu tô há 2 semanas jogando GTA, cara. Eu já me modifiquei, eu sou outra pessoa agora. E ainda Tá comi ligado, açúcar Thiago? pra caraca hoje, pronto. Piorou. Vai dar time. Bora convidar. Cadê o Levi aqui agora? Convida o Levi. Não. Tô numa sessão solo aqui. Tô aqui por enquanto abastecendo. Queria que você viesse aqui pra me ajudar a entregar esse bagulho aqui. Ah, só quando terminar isso aqui agora. Termina aí, ó. Dá tempo de eu abastecer. O jogo tá perguntando se eu quero pra uma sessão lotada de gente. Claro que não, né? Vamos lá, ô caralho. E? Carai, Kirawai. O cara Kirawai. Carai. 4 x 4. Ai, Deus. Mano, eu comi tanto açúcar hoje, meu Deus do céu, eu não vou conseguir dormir. A elétrica? Caraca, mano. Eu comprei 300 gramas de suspiro, pensei assim, ah, 300 gramas, né? É pouco. Meu Deus, veio um saco imenso de suspiro. Meu suspiro até não queria mais, velho. Não pesa nada pra começar. Pois é, mas eu pensei que era daquele suspirinho que tem assim, aqueles recheinho gostoso dentro, sabe? Que tem uns que tem uns negócios de limão, é mó bom. Mas, meu Deus do céu. Comi tanto suspiro, mas tanto. Meu pai. Fica suspirando. Tô até suspirando. Ai, esse meu olho roxo. Oi, eu tava numa briga de bar. Tá me dando os nervos, meu olho roxo. Foi culpa do BX, que ele colocou umas minas terrestres lá perto de mim pra explodir. Bora, bora, bora! Merda, velho. Acho que o meu carro vai explodir. Vai não. 5, 4, 3, 2. Não explode não. Vai não. Explodiu não. Ai, caraca, mano. 5. No 5. No 4. Caramba, pô, depois da gente perder tanto, tem que ficar pró, né? Bora lá. Ah, oh, não vai dar, velho. Tem que dar. Tomei no brioco. Tem que dar. Nossa, 20 metros e o por meu baixo, também vai dar meio ruim aqui. 20 metros por baixo. Nossa, cara. Aê, beleza. Estragou com a graça do carinha ali. Eu não ia conseguir chegar do outro lado mesmo. 3. Carauai. É o carai. Carol, sai daí, ô caralho. Rapaz, a Drica tá ficando meio revoltada, hein? Mano, isso aqui é o quê? Eu tô há 2 semanas jogando GTA, cara. Eu já me modifiquei, eu sou outra pessoa agora. E ainda tá comi ligado, açúcar Thiago? Pra caraca hoje, pronto. Piorou. Se Levi fosse lá hoje, então, lá pra Santos, tava dentro d'água. Que? Ué, que dera eu morar assim perto dessa mulher ali. Ah, Levi, Levi. Você aguenta não, Levi. Olha aí, você viu? Ela fez aquela risadinha. Ui. Como assim, eu ia fazer sopa de você, moleque. Me fez. Caiu. Você não ia aguentar não. É, a Drica olha pro Levi, você não aguenta nem
Nem 5 minutos de chão comigo, cala a boca, pivete. Que absurdo, gente, para. Também acho. A gente fica falando essas coisas, tá quase na hora de dormir, depois eu vou ficar sonhando com isso aí. É, aí eu ponho pra gravar, e aí vocês ficam falando essas coisas comprometedoras na minha gravação. Tá doido, né? Nada aqui, ó. Tá, ela tá chapada de açúcar, essa mulher. Glicose pô, tá pura chapada aqui, mano. Tô glicose pura. Meu Deus, eu vou bater. Nossa, 4! Nossa. Essa foi sagaz, hein? Oh, tu viu? Tu viu? O efeito? O efeito do açúcar tá demais aí. Ai, GG. Mano, é hoje que eu compro meu bunker, cara. De boa, já devo estar com 400k na mão ali. Também. Joguei tanto isso aqui. Melhor dica de todas pra conseguir dinheiro fácil no GTA. Dinheiro e RP. Ah, mas isso daí entrou quando isso aí? Porque até ontem não tinha isso, rotinha. Não, o problema é que tá tendo evento de dobro de XP e RP, entendeu? Então qualquer... esses serviços assim tá dando dobro, então tá sendo bom. Não, é serviço específico, não? Não. Igual, tava madrugando, não. Agora entrou esse. Não, mas não é esse aqui, isso. Esse aqui já existia, do Ruiner, esse carro aqui é antigo. Não, uhum, é o evento, então, é o evento. No caso, o evento, essa missão aí tá dando dobro de XP e dinheiro agora. Esse é o Madrugano. Tá, mas o Madrugano entrou agora com essa atualização que teve há pouco tempo. Mas Madrugano é chato comparado a isso, não tem o que fazer. Ah, sim, não é que ele é chato, é cansativo, é gostoso ficar matando a galera, mas... cansa pra caralho. Cansa os não, olhos também de ficar lá tentando achar e tudo mais. Mas é que é divertido demais, mano. Nossa. Nossa, eu acho que eu vou me ferrar. Melhor do que o cassino de Las Vegas, esse aí. Ui, ui, ui. Ai. Nossa. Se desse pra abrir o paraquedas um pouquinho, assim, pra segurar a força do treco, mas não dá. Que pena. Foi uma já explosão sabe, linda. Se quiser ver a Drica animadinha, manda açúcar pra ela. Olha só como é que essa mulher tá. Mandem suspiros, galera. Ó. Vai, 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 vai. Voar. Nossa, o Lucario bugou ali, velho. Mano, acho que vou pintar meu cabelo de rosa. É o truque. Minha filha, esse açúcar tava batizado, tá? Tava. Você aposta que você deve ter comprado esse pé de boca de fumo, esse suspiro, alguma coisa. Porque, ó. Ganja. Tá ligado? Seu suspiro tava batizado. Ah, isso. Deu dois. Que pena. É, isso não é isso. Era suspiro de maconha, você comprou e nem isso. Rapaz, tinha outro pó branco sem ser açúcar nesse bagulho. Não. Era próximo do Lester aqui, daquele cara. Mas não, Levi. Sabe o que foi? Que eu fui lá naquele teu negócio lá, onde o pessoal fica trabalhando de calcinha sutiã lá, sabe? Nossa, só senti o cheiro. Deus, tá foda. Você tem um telefone do Trevor salvo no celular aí. Certeza, mas deve ter ligado. Puta merda, que porra é essa? Traz um suspiro. E tem outra coisa. Suspiro do pão ali pra mim. É. Emily, faz um favor pra mim. Pega aquela balinha de gengibre lá. Fala pra Emily, nunca coma um suspiro que te oferecendo. Não aceitem suspiro de pessoas desconhecidas. Principalmente no quadril. Ai meu Deus, eu vou cair. Ah não, não deu. Que bomba, mano, a gente tá precisando de ponto. Ai, meu negócio ainda ficou mais. Ai, não faz isso. Por que vai travar? Server lagou. Só falta a gente nascer tudo morto lá em cima. Explodido.
Eu não entendo porque tá travado ali, pô. Mas tá travado essa merda. Sei lá. Culpa do BX.